aqui atrás de você, mano. O Jack tá aqui atrás de você, ó. Eu que pego você, ó. Eu me matei com a bomba, pô, que merda. Ó, o cara vindo aqui, mano. Tinha dois vindo aqui, ó. Dois vindo aqui, ó. Matou outro. Você gravou essa, velho? Ah, Você traz desespero ali. eu também, pô. Tá acertando o tiro pronto. Lá em casa tinha um gato, lá em casa tinha um gato, e o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack, e o peru blu blu, e o galo corococó, e a galinha com, e o pintinho piu, e o Mas eu pintinho tava piu. assim mesmo, é quando tá matando nós. Lá em casa tinha um cão, lá em casa tinha um cão, e o cão au au, o gato miau, Oi, passava um sol, eu tava e o matando peru mano. blu blu, e o galo corococó, e a galinha com, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Ó, o cara lá Lá em embaixo. casa tinha uma cabela, em casa tinha uma Então, não vou cabela, e mostrar, a cabra mel, o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack, e o peru blu blu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma ovelha, lá em casa tinha uma ovelha, e a ovelha é a cabra mel, o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack, e o peru blu blu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma vaca, lá em casa tinha uma vaca, e a vaca como uma ovelha velha. Já era, mas é muito difícil. Olha o cara aqui no rio, no rio, no rio. O gato miau, e o pato quack quack, e o peru blu blu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu. Tirou de tapa. Lá em casa tinha um touro, lá em casa tinha um touro, e o touro Tem em cima, tô na ponte de você. uma ovelha velha. Tá bem. Tem dois, tem dois. Tem quatro. E o pato quack quack, e o peru blu blu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um burro, lá em casa Peguei um. tinha um burro. Peguei um, peguei um, peguei um. E o touro moa, vaca moa, ovelha véia, cabra Eu dei os dois. mel, mau au, gato miau, e o pato quack quack, e o peru blu blu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho. Tem uma coisa toda, né? Olha o pau da construção. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha uma galinha bebe. E a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e pintinho piu. Lá em casa tinha um galo, lá em casa tinha um galo, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um peru, lá em casa tinha um peru, peru blu blu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um pato, lá em casa tinha um pato, e o pato quack quack, e o peru blu blu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho Acabou de piu, salvar. e o pintinho piu. Lá em casa tinha um gato, lá em casa tinha um gato, e o gato miau, e o pato quack quack, e o peru blu blu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho Depois tem que piu, aprender e isso o aí também, pintinho depois. piu. Lá em casa tinha um gato, lá em casa tinha um gato, e o cão au au. Eu tenho uma mochilinha aqui, cara, cadê E o você? pato quack quack, e o peru blu blu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um cão, lá em casa tinha um cão, e o cão au au. Se você morrer agora, mano, dá pra te salvar aqui, ó. Quack, quack, e o peru blu blu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma cabela, em casa tinha uma cabra, e a cabra mel, o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack, e o peru blu blu, e o baro corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma ovelha, lá em casa tinha uma ovelha, e a ovelha é a cabra mel, o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack, e o peru blu blu,
glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma vaca, lá em casa tinha uma vaca e a vaca a ovelha, a cabra, mel, cão, au, au, o gato miau, e o pato quack, quack, e o peru, glu, glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um touro, lá em casa tinha um touro, e o touro Ué, essa, velho. Os caras são chatos com tudo, velho. cabra, mel, cão, au, au, o gato miau, e o pato quack, quack, e o peru, glu, glu, e o galo Tudo é chato demais, mano. galinha có, e o pintinho piu. Pô, vai ser, velho. Lá em casa tinha um burro, lá em casa tinha um burro, e o burro De um grama, velho. a vaca, mão, a ovelha, a véia, a cabra, mel, cão, au, au, o gato miau, e o pato Comigo no o peru, glu, glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu. É hora E de o abrir o pintinho piu. Nossa, velho. Mas Como tem um cara ali, velho? Pô, nem vi esse cara ali. foi tu come que me matou. Eu nem vi eles ali. Olha o Vegeta aqui, ó. E a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e pintinho piu. Lá em casa tinha um galo, lá em casa tinha um galo, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Matou o Vegeta, tá fora. Os caras lá, os caras lá, os caras lá, não é pra cá lá. Tinha um peru, lá em casa tinha um peru, o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um pato, lá em casa tinha um pato, e o pato quack quack, e o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um pato, lá em casa tinha um gato, e o gato miau, e o pato quack quack, e o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um gato, lá em casa tinha um gato, e o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack, e o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um cão, lá em casa tinha um cão, e o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack, e o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma cabra, lá em casa tinha uma cabra, e a cabra mel, o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack, e o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma ovelha, lá em casa tinha uma ovelha, e a ovelha véia, a cabra mel, o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack, e o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma vaca, lá em casa tinha uma vaca, e a vaca a ovelha véia, a cabra mel, o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack, e o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um touro, lá em casa tinha um touro, e o touro mua, a vaca mua, a ovelha véia, a cabra mel, o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack, e o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um burro, lá em casa tinha um burro, e o burro ia o touro mua, a vaca mua, a ovelha véia, a cabra mel, o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack, e o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Tem um cara embaixo, nessa direção aí, ó. Lá em casa tinha um pinto, lá em casa tinha um pinto, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Cara aqui, E o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha uma galinha bebe. E a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e pintinho piu. Lá em casa tinha um galo, lá em casa tinha um galo, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um peru, lá em casa tinha um peru, o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um pato, lá em casa tinha um pato, e o pato quack quack, e o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu.
Lá em casa tinha um gato, lá em casa tinha um gato. E o gato miau, e o pato quack quack. E o peru glu glu, e o galo gorococó. Ô Ronald, ficava aqui, ó. Ficava aqui, ó. Lá em casa tinha um gato, lá em casa tinha um gato. E o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack. E o peru glu glu, e o galo gorococó. E a galinha có, e o bitinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um cão, lá em casa tinha um cão. E o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack. E o peru glu glu, e o galo gorococó. E a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma cabela, em casa tinha uma cabra. E a cabra mé, o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack. E o peru glu glu, e o galo gorococó. E a galinha có, e o pintinho Matei. e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma ovelha, lá em casa tinha uma ovelha. E a ovelha bé, a cabra mé, o cão Calma aí, au, tem que au, você. o Tô gato miau, e o só pato resolvendo quack esse quack. bagulho E o aqui. peru Tá glu bem glu, nego e o comigo. galo gorococó. E a galinha có, e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma vaca, Nossa, lá em ele casa tava aqui tinha embaixo, uma vaca. E a vaca mu, a ovelha bé, a cabra mé, o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack. E o peru glu glu, e o galo gorococó. E a galinha có, e o pintinho piu. Peguei outro cabo, Ronald. Peguei outro cabo aqui, ó. Matei o cabo aqui, ó. Já tem outro cabo metendo bala em mim aqui, ó. Ó, o cabo aqui, ó. O cabo aqui, ó. Meu cabo. Lá em casa tinha um burro, lá em casa tinha um burro. E o burro ia ao touro, a vaca a ovelha véia, a cabra né, o cão mau au, o gato miau, e o pato quack quack. E o peru Tá muito tarde não, filho? e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho Tá muito tarde não? piu. Lá em casa tinha um pinto, lá em casa tinha um pinto. E o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha um galinha bebe. E a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e pintinho piu. Lá em casa tinha um galo, lá em casa Lá, tinha lá, um lá, galo, minha galo cabeça corococó, tá e a galinha có, piscando. e o pintinho piu, Tá e bom. o pintinho piu, e o pintinho piu. É os cavaleiros. Ué? Eu gosto. Lá em casa tinha um pato. Tá gravando? Lá em casa tinha um pato. E o pato quack quack. E o peru glu glu. Milagre, E o a gente galo morreu. corococó, e a galinha có. E o pintinho piu. E o pintinho piu. Au. Lá em casa tinha um pato. Lá em casa tinha um pato. E o gato miau. E o pato quack quack. E o peru glu glu. E o Au. galo corococó, e a galinha có. Agua. E o pintinho piu. E o pintinho piu. O outro correu, não foi? Lá em casa tinha Cadê o um outro? gato, lá em casa tinha um gato. E o cão au au, o gato miau. Costa, E o costa, pato costa, quack costa, quack. costa. E o peru glu glu. Aqui, ó, E o o fela da galo puta aqui, ó. corococó, e a galinha có. E o pintinho piu. Voando. E o Peguei, pintinho piu. voando aqui, ó. Lá em Peguei casa no pulo. tinha um cão, lá em casa tinha um cão. E o cão É, matei um esse bala nele. Ó, o amigo dele aqui. É o coelho. E o peru Porra. glu glu, e o galo corococó, e a galinha có. E o pintinho piu. E o pintinho piu. Vai com ele aqui, ó. Com ele, filho da puta aqui, ó. Tinha uma cabela, em casa tinha uma cabra. Vamos lá no Vai, último. O cão au au, o gato miau, Lá, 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 e o lá, lá, pato quack quack, e o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Ó, o cabo aqui embaixo, ó. O cabo aqui, ó. Em casa tinha uma ovelha, e a ovelha bé, a cabra né. Matei. Caralho, matei no Desgana, faltava um tiro pra matar o cara quando ele meteu um turbo no maluco lá, velho. Lá em casa tinha uma vaca, lá em casa tinha uma vaca. E a vaca mu, a ovelha Você falou que ia, pai? a cabra né, o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack. E o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um touro, lá em casa tinha um touro. E o touro mu, a vaca mu, a ovelha bé, a cabra né, o cão au au, o gato miau, e o pato quack quack. E o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha có, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um burro, lá em casa tinha um burro. E o burro comer aqui, agora você vai morrer, ia ao touro mu, a vaca mu, a ovelha bé, a cabra né, o cão au au, o gato miau, e o pato Cara quack aqui. quack. E o peru Pra glu comer aqui, glu, eu se e o lascou. galo corococó, e a galinha có,
Do nosso negão aqui, ó. E o pentinho piu. Ô, Ronald, tem um aqui comigo aqui na parte de trás, aqui, ó. Ô, Cleide, dá um pouquinho de goiabinha. Aí ele lá, correndo lá. Nossa, vamos comer goiabinha pra mim. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha um galinha pé. Pega mais pra o raninho pra mim, ó. E a galinha pó. E o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um galo, lá em casa É, tinha um velho, galo, pede, o galo tô falando. corococó, e a galinha pó. E o pintinho piu, e o pintinho piu. Ai, que grama, lá. Lá em casa tinha um peru, lá em casa tinha um peru, e o peru glu glu. Assim como eu faço com o seu... E a galinha pó, e o pintinho piu, e o pintinho Ô, Ronald, tem um maluco voando. Lá em casa tinha um pato, lá em casa tinha um pato. Ó, acaba aqui, Ronald, acaba aqui, ó. E o peru glu glu, Aonde? e o Acaba galo onde? corococó, Acaba onde? e a Ó, acaba lá. Acaba onde, pintinho Aqui, ó, no centro lá de um, lá ele. Lá em casa tinha um pato, lá em casa tinha um gato, e o gato me Aqui, correndo. E o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha pó, Derrubei. e o pintinho piu. Lá em casa tinha um gato, Oi, lá em casa oi, tinha um oi. gato, e o cão au au, o gato O peitinho aí, ó. miau, e o gato Aperta. e o galo corococó. Peraí que eu vou escolher uma arma aqui pra usar. Dá um lateral aqui, ó, lateral aqui, ó. E o pintinho piu. Lá em casa tinha um cão, lá em casa tinha um cão, e o cão au au. É meu, tem mais. Quack quack, e o peru glu glu. Esse tá tomando tipo de onde aqui, velho? E a galinha pó, e o pintinho De onde? e o pintinho De onde? Ah, dali, ó. De Lá onde em era? casa Onde tinha uma era? cabela, em Onde casa era? tinha uma Oxe, cadê cabela, o cara? o cão au au. Morreu não, mataram. Miau, e o gato quack quack, e o peru glu Morreu não, glu, e o mataram. galo corococó, e a galinha pó, Morreu de quê, vai? e o pintinho piu, e o pintinho piu. Vou mais te matar não, velho. Lá em casa tinha uma ovelha, lá em casa tinha uma ovelha, e a ovelha Igual você fala que a pessoa corre risco de vida. o gato miau, e o gato quack quack, e o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha Vou começar a comprar um docinho pra deixar em casa, velho. Que, porra, quando não tem que o cara que dá vontade do cara comer, né? Um docinho. Puta merda, né? Você que não, você é a mesma coisa de doce vencido, nunca tá bom. Tem que ser um doce que eu possa comer qualquer hora. Lá em casa tinha um touro, lá em É. casa tinha um touro. Eu falei aqui, ah, é bom deixar um docinho em casa aqui, a mulher falou eu. Como é que é ela? Ei, o cabo aqui, ó. Pega. Ai, quer? Eu vou poder? Lá em casa tinha um burro e o burro ia ao touro, moa, vaca, moa, ovelha, véia, cabra, Olha, e aí? o cão, au, au. Tá difícil, né, velho? Eu tô aqui atrás, ó. Aqui. Eu tô morrendo, E cara. a galinha corre, e o pintinho piu, e o pintinho Aqui, desgrama, aqui embaixo, aqui, ó. Vai perto. Essa brincadeira aí tá cara, viu? Mata o cara, Guilherme. Porra. É matando um e aparecendo outro. Que desgrama é essa aí, velho? e a galinha É matando um e aparecendo outro. Lá em casa tinha um galo, lá em casa tinha um galo, e o galo corococó, e a galinha pó, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um peru, lá em casa tinha um peru, e o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha pó, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um pato, lá em casa tinha um pato, e o pato quack quack, e o peru glu glu, e o galo corococó, e a galinha pó, e o pintinho piu, e o pintinho piu.